Nesta quinta-feira, os parlamentares voltaram a se reunir de forma remota e presencial para mais uma sessão plenária. Foi discutido o projeto que inscreve pessoas com tuberculose no programa Supera Rio, que concede auxílio mensal de até R$300 para famílias carentes. Segundo o texto, assinado pela deputada Marta Rocha e pelos deputados André Siciliano, Rubens Bontempo e Valdeque Carneiro, os beneficiados devem comprovar que estão em tratamento da doença. A matéria aprovada segue agora para análise do governador. Para o tratamento da tuberculose, é necessário que a pessoa e o acompanhante ou parente que cuida do doente tenha uma retaguarda financeira. Do contrário, ele não conseguirá acompanhar o tratamento, a compra de medicamentos. Então, o que a gente percebeu é que, nos casos das pessoas portadoras da tuberculose, há necessidade de ter um reforço financeiro. E, nesse sentido, pensando de programas de renda mínima, se adequa perfeitamente ao objetivo do Supera Rio. O município de Queimados, na Baixada Fluminense, pode ser incluído na lista de cidades que tiveram reconhecido o estado de calamidade pública para enfrentamento à epidemia da Covid-19 até 31 de dezembro deste ano. O projeto de decreto legislativo de autoria do deputado Brazão foi aprovado. Também analisado o projeto que garante adicional noturno para policiais militares. A proposta do deputado Márcio Gualberto prevê um acréscimo de 20% sobre o valor da remuneração desses trabalhadores. O texto aprovado depende da sanção do governador para se tornar lei. A LERJ pode passar a realizar sessões itinerantes fora da capital. A ideia do deputado Luiz Paulo é que essas sessões aconteçam às sextas-feiras na Câmara de Vereadores de municípios escolhidos pela mesa diretora da casa. Terão prioridade as cidades mais populosas de cada região do estado. O texto recebeu 7 emendas e volta à pauta para votação. A Comissão Especial para Enfrentamento à Miséria e à Extrema Pobreza no Estado e a CPI da Intolerância Religiosa vão ser prorrogadas por 90 dias. Os parlamentares pedem mais tempo para a coleta de informações. Os pedidos foram aprovados pelo plenário. E pode ser criado no Rio o Programa de Acolhimento em Saúde Mental para a Juventude das Favelas e áreas consideradas vulneráveis socioeconomicamente. O programa é destinado a crianças, adolescentes e jovens de 10 a 29 anos e deve ser executado pela Rede de Atenção Psicossocial e pela Rede de Proteção de Crianças e Adolescentes. De acordo com o texto, os jovens serão atendidos por uma equipe multidisciplinar formada por psicólogos, terapeutas e assistentes sociais. O projeto da deputada Renata Souza recebeu 15 emendas e retorna às comissões. Esse projeto visa buscar uma rede de acolhimento psicológico e de assistência social para que as nossas crianças e adolescentes tenham a oportunidade de ser tratadas mentalmente, né? Afinal de contas, muita gente vai ver que um jovem que está dentro do quarto, que não sai do quarto, que não sai para a rua, que não encontra outros amigos, que é frescura, que é bobagem. E, na verdade, esse jovem está passando por um processo enorme de sofrimento mental, que a gente possa identificar e trazer para o Estado a responsabilidade de acolhê-lo, dando condições dele prosperar na sua vida.